No Vale do Aço, um homem de 39 anos ele foi preso por arrombar uma casa para furtar. O material levado pelo suspeito foi recuperado pela polícia. Aí, ó, é tudo que... Ah, é fiação. É, o caso aconteceu em Ipatinga. O Marcos Lessa tem detalhe. Ué, Marcos, levou só fiação ou eu tô enxergando aqui tudo errado? Ô, Nico, apenas fiação, né? Na verdade, são cabos, né, de energia elétrica. A Polícia Militar foi informada sobre esse arrombamento na residência no bairro Canaã, aqui no município de Ipatinga. E assim que chegaram no endereço, Nico, militares encontraram, né, esse indivíduo, que é um homem de 39 anos, carregando uma caixa de papelão contendo aí pedaços de cabos elétricos. Esse homem, durante a abordagem, confessou para a polícia que entrou no imóvel através de um muro, né, que estava quebrado. E em seguida, ele arrombou a porta da cozinha dessa residência e entrou no imóvel. Um detalhe, Nico, que esse mesmo indivíduo, esse homem de 39 anos, já tentou arrombar essa residência em outras vezes. Essa residência era uma mira constante desse indivíduo. A casa estava trancada, segundo militares, a família, né, vive em outra residência aqui no município de Ipatinga. Portanto, esse homem, né, aproveitou do momento que não tinha ninguém em casa. Com certeza, né? Ele já extraiu informações, né, de que não havia moradores no local e tentava por várias vezes arrombar o imóvel. Esse homem foi conduzido para a Delegacia Regional de Polícia Civil aqui no centro de Ipatinga. Nico, eu volto com você. É, Marcos, você fica lá vigiando, Marcos, fica espreitando. Eu sempre falo, não deixa a moto do lado de fora, não deixa carro do lado de fora. Não, mas é rapidinho, eu vou só entrar, tomar água e sair. Eu vou... Não, abra a garagem, Marcos, guarda o carro, guarda a moto. É, não fica postando suas coisas. Ele fica ali na espreita, vigiando. A hora que não tiver ninguém, vou entrar lá, vou fazer uma limpa no cabeamento, olha lá. Levou tudo. Aquilo ali vende, viu, Marcos? Ele taca fogo e vende aquilo, cobre, sei lá o que é aquilo ali. É, o maior condutor de energia elétrica é o ouro, né? Mas ninguém é louco de colocar ouro, né? Entra, coloca o cobre. Aí o sujeito vai, derrete aquilo ali e vende. Marcos, Marcos! Tamo junto, meu garoto! Marcos Lessa aí fica doido ali, né? Fala de tudo aqui nesse Balanço Geral, né, Marcos? Meu Deus do céu, depois você volta aqui, ele lá olhando. Vem comigo aqui, ó.